Welcome, sejam todos muito bem-vindos à nossa última aula, nossa last class, porque a gente vai fazer o quê? A gente vai trabalhar com questões do Enem e a nossa última aula. Não é uma aula com conteúdo, mas vamos falar de questões do Enem. A gente já está entrando nessa seara desde a aula passada com as reading strategies, né, com as estratégias de leitura. Mais para frente, a gente viu também uma coisa que puxa essa questão também das questões do Enem, que foi a aula sobre gêneros textuais, para a gente conhecer um pouquinho mais a importância de conhecer os gêneros textuais antes de fazer uma interpretação. E hoje a gente vai colocar em prática tudo que a gente aprendeu e verificar algumas questões de língua inglesa lá do Enem. Questões fáceis, nenhum tipo de dificuldade. Eu escolhi umas questões bem boas. Você vai ver, você vai perceber que na sua atividade dessa aula você vai lidar com uma questão bem grandona, mas você vai ver como é fácil de resolver ela, até porque muitas das vezes aquela questão que você vê que é enorme, tem muitas palavras, é um texto muito grande, nem sempre é uma questão difícil. Ela só está te assustando no início, mas depois você vê que é fácil de achar a resposta que você está procurando, que pedem para você. Então, na aula 46, coloca aqui para mim, na tela, nossa, no último momento de aula. Mas pode me colocar aqui também, director. É, aula 46.1. Eu tenho aqui esse título. Cadê o título da minha aula? Super Enem. É o título da nossa aula, Super Enem. E a gente vai falar sobre interpretação de texto e questões aplicadas no Enem. Bem simples, bem fácil. E a gente vai começar com essa questão. Questão que a gente vai dar uma olhadinha, a gente vê que se trata de eu consigo ver que é um pôster, né? Mas eu não vou olhar muito ela. Então, vou aqui para a minha parte preferida, que essa parte está em português. Então, a gente vai valorizar ela, que é o enunciado, e as alternativas, antes de a gente fazer o quê? A leitura do texto e buscar, tentar inferir o significado das palavras e o que, que a gente pode responder corretamente. Olha só, os recursos usados nesse pôster de divulgação, então a gente já sabe aí que é um pôster de divulgação de uma campanha, levam o leitor a refletir sobre a necessidade de A. Criticar o tipo de tratamento dado à mulher. Presta atenção sempre nos verbos que aparecem aqui. Criticar, na letra A. Na letra B, rever o desempenho da mulher no trabalho. Na letra C, questionar a sobrecarga de atribuições da mulher. Letra D, analisar as pesquisas acerca dos direitos da mulher. Ou letra E, censurar a mulher pelo uso de determinadas palavras. Bem, a letra E, eu já fico com o pé atrás. Olha aí o meu pé atrás aqui, mas por quê? Porque se trata de uma questão do Enem, e não é nem por ser uma questão do Enem, eu vou até mesmo corrigir isso aqui, se trata de o quê? Ó? De um pôster de divulgação de uma campanha. Será que uma campanha iria censurar a mulher pelo uso de determinadas palavras? A gente, né, pensa aí que essa aqui pode ser uma alternativa que não faça sentido. E eu já tiro ela de lado mesmo. Fico só entre A, B, C e D, porque ainda vou analisar, vou ver tudo que tem aqui na questão que a gente vai começar agora, mas eu vou lá para a tela para vocês olharem melhor a imagem. Let's go. Vamos lá. Let's go, isso. A gente tem aí esse pôster que tem uma mulher. Perceba aonde está exatamente essa parte, esse retângulo branquinho cobrindo estrategicamente a boca da mulher. Não tá aí à toa, não. E aí você analisa primeiro os elementos não verbais, que eu acho que é mais fácil a gente analisar primeiramente, já que a gente tem bastante deles. Qual é o primeiro elemento não verbal, além da mulher e essa partezinha aqui que tá cobrindo a boca dela? Você vê aqui uma lupa de pesquisa, você vê um cursor parado, e você vê umas pesquisas que sempre tem as palavras women, que significa mulheres, e a palavra shouldn't, as palavras shouldn't, porque se trata do que aí? Do verbo should, que você aprendeu comigo aqui na última aula de verbos modais, mais o advérbio de negação not, que ele fica contraído, ficando shouldn't. E daí, se você lembra, o should é um verbo que ele vai ser muito traduzido para dever e deveria, né? Então, mulheres não deveriam. E logo em seguida você tem esse cursor parado e quando você faz um tipo de pesquisa usando uma palavra ou duas palavras, o que que acontece? Vai aparecer para você sugestões, né, de pesquisas feitas acerca daquelas palavras ali.
Então, você tem aqui, women shouldn't have rights, que é a primeira ação. Porque logo em seguida, depois do verbo should, vem um verbo. Isso aí é questão de gramática. Você talvez lembre lá comigo que vem sempre um verbo, que é esse verbo que o should tá modificando ele. Então, é um verbo que vem no infinitivo. Então, é a ação aqui, have. Logo em seguida, a ação, vote. Women shouldn't work e women shouldn't box. São ações fáceis de traduzir, de entender, porque são verbos bem simples. Né? Mas você que está estudando aqui comigo já saberia desses verbos com certeza. Então, a gente tem aqui o ter direitos, porque a palavra rights aqui vai ter essa tradução de direito. A palavra right também vai significar outra coisa dependendo do contexto, como, por exemplo, direito de direção, esquerda, direita. Right também pode ser certo, vai depender do contexto, mas aqui a gente sabe ter direitos. Women shouldn't vote, o verbo votar. Women shouldn't work, o verbo trabalhar, que as mulheres não deveriam trabalhar. E women shouldn't box, que é do esporte box. Logo lá embaixo, você tem, aqui na campanha, o restante, onde você tem women shouldn't sendo repetido. E logo em seguida, você tem o verbo suffer, que a gente consegue inferir o significado pelo contexto e também porque é parecido com o verbo sofrer em português. E aí o contexto é o seguinte, você vê que uma mulher está sendo tá com a boca tampada e você tem aqui várias situações onde ela não deveria fazer diversas coisas. E lembra muito bem o quê? A questão da discrimination, que aparece bem aqui embaixo, onde você consegue inferir o significado de discriminação. Então, mulheres não deveriam sofrer com a discriminação. Aí você tem o anymore para finalizar aqui, que é aquela questão do não sofrer mais com discriminação. Afinal de contas, esse anymore está sendo utilizado aqui, se você lembra das aulas de gramática, que eu sei que o Enem não está focando em gramática e não foca em gramática, mas é interessante que você conheça as palavras e lembre que ela vai ter, algumas palavras vão ter vários significados de acordo com o contexto, as classes gramaticais elas vão mudando. É interessante que você lembre, esse anymore é aquele tal de mais, anymore, mais, porque ele é utilizado em frases negativas, porque você não pode ter uma dupla negativa no inglês, então você usa o anymore. Então, mulheres não deveriam sofrer mais com a discriminação, quase que não sabe. É isso. Então, ao ver lá as minhas alternativas, eu tenho aqui. A gente sabe que o censurar a mulher pelo uso de determinadas palavras não é verdade. Apesar de que a palavra censurar está aqui justamente para te enganar, visto que ela está sendo, de certa forma, censurada aqui, onde a boca dela está sendo tapada. Então, isso aí é um distratosíssimo. Mas você entende que uma campanha jamais falaria sobre a mulher não poder usar determinadas palavras. Isso não faz sentido, em pleno século XXI. Então, a gente tem aqui, na letra D, analisar as pesquisas acerca dos direitos da mulher. A gente não está tendo uma análise das pesquisas. De fato, aparece aqui pesquisas que foram feitas, que são essa questão de você ter, de você falar, digitar uma palavra ou duas, enfim, e você ter a continuação de pesquisas que as pessoas mais fazem, né, acerca daquela palavra. Mas não é um caso aqui, ninguém está analisando as pesquisas. Até por conta do que está sendo escrito aqui. Discriminação, então não. Opa, foi para o lado errado. Questionar a sobrecarga de atribuições da mulher. Também não está questionando a sobrecarga de atribuições da mulher. A gente não está falando aqui sobre atribuições, e sim que as mulheres não deveriam, que é essa questão da discriminação. De novo para o lado errado, vamos lá, vamos para a letra B, rever, a gente está revendo o desempenho da mulher no trabalho? Não estamos falando de rever o desempenho da mulher no trabalho, até porque a palavra trabalho aparece aqui, mas ela aparece na verdade como verbo, né? Você vê que work, né? Trabalho, trabalhar, é na mesma seara ali, apesar de ser tanto substantivo quanto o verbo nessa questão. Então não estamos fazendo isso quando a palavra work aparece. E aí, claro, a minha resposta vai ficar com a alternativa de letra A, que é o quê? Vai ser criticar o tipo de tratamento dado à mulher. Isso é uma crítica, é uma campanha, é um pôster de campanha, divulgação de campanha, que é uma crítica ao tipo de tratamento dado à mulher. Esse tratamento onde ela sofre discriminação justamente por ela ser mulher, que é algo que não entra na minha cabeça, nunca vai entrar e jamais entrará.
E é isso, vamos lá para número 2. Essa aqui tá fácil, essa questão caiu no Enem, tá, gente? É uma questão bem fácil, dava muito bem para responder essa tranquilamente. E vamos para a questão de número 2. Novamente um pôster, né? Eu já tô com um pôster a todo vapor. Não vamos olhar para ele primeiro, a gente vai logo lá para a parte que a gente mais gosta, que é a parte em português, que a gente deve valorizar, que é o enunciado e as suas alternativas. A gente tem aqui nesse pôster de divulgação de uma campanha, mais uma divulgação de campanha, mais um pôster, que aborda a diversidade e a inclusão, ou seja, diversidade, você ter, né, nós somos diversos, nós somos plurais, culturas diferentes, comportamentos diferentes, tudo que envolve cultura, né, também é comportamento, e a inclusão, né, dessa diversidade, a interação dos elementos, ou seja, a junção dos elementos verbais e não verbais, que é a imagem, o não verbal e as palavras, que é a parte verbal, ela faz referência ao ato de estereotipar povos de certas culturas. Vamos lá. Discriminar hábitos de grupos minoritários. Banir imigrantes de determinadas origens. Julgar padrões de beleza de diversas etnias. Desvalorizar costumes de algumas sociedades. Você percebe que todas as alternativas falam de coisas ruins, né? Estereotipar não é algo legal, mas acontece. Discriminar, muito menos. Banir também é algo negativo. Julgar também. Desvalorizar também. Mas só são alternativas com verbos ruins, porque ele está pedindo aqui que a interação tanto dos elementos verbais e os não verbais faz referência ao ato de quê? Então ali tem algum ato negativo que acontece e a gente quer saber se é estereotipar, discriminar, banir, julgar ou desvalorizar. Para isso a gente vai lá no pôster e a gente percebe, primeiramente, na linguagem não verbal, que se trata de 4 pessoas, todas elas segurando uma imagem, e essa imagem, aparentemente, são imagens de suas próprias culturas, onde você tem aí a vestimenta de suas culturas. Talvez você não perceba a cultura de todas essas pessoas por conta da imagem estar embaçadinha. Mas, por exemplo, nessa aqui, você vê elementos mexicanos, né? O chapéu que eu chamo de sombreiro, temos também essa vestimenta da qual não lembro o nome, temos aqui o violão. Aqui você tem a cultura indígena norte-americana, elementos, né, de roupa, de vestimenta dessa cultura. Aqui você também tem uma outra cultura que eu acredito que seja uma cultura asiática. E aqui, acredito que uma cultura, não sei dizer qual país seria essa, porque essa aqui está muito embaçadinha a imagem. Mas, de qualquer forma, a gente consegue perceber isso. E aí, na questão aqui da parte aqui embaixo, onde a gente leu, não diz muita coisa não. Só diz aqui alguma coisa, que é Office of Diversity and Inclusion. Então, a gente tem a palavra diversidade e inclusão. Não entrega muita coisa para a gente da resposta. Então, vamos ler o que está escrito aqui no texto. Ela fala aqui, we're a culture, not a custom. Então, aqui nesse início, você vê a presença do clássico verbo to be, contraído com o pronome pessoal, por isso que ele está desse jeito, na contração, com um apóstrofe. Você tem aí também a presença da palavra culture, que lembra muito cultura, e é cultura, é um cognatíssimo. Você tem a presença do advérbio de negação, ou seja, aí é uma frase negando, né? Ele está negando alguma coisa, e logo em seguida você tem a presença da palavra custom, também o artigo aqui, obviamente, o artigo indefinido, e você tem a presença da palavra custom, que parece muito costume, mas, como vocês viram comigo lá na aula de falsos cognatos, ela é um falso cognato. A palavra custom não é costume, e sim fantasia. Fantasia no sentido de quê? De roupa, tá? Daquela roupa que você compra para se fantasiar, vamos colocar aí de Mario Bros,
para se fantasiar de um gato, de um cachorro, enfim. E aí, o que, que eles falam? A palavra cultura dá para assimilar. Então, nós somos uma cultura, não um... Não é costume. Quem pensou costume errou. Então, já sabe que aqui é o quê? Não uma fantasia. Então, você perceba que eles estão segurando a imagem dessas pessoas, da própria cultura deles, e eles não estão nem um pouco felizes. Eles estão com um semblante ali que de, meio que de protesto. Então, eles comentam aqui, "This is not who we are, and this is not okay." O que, que eles querem falar com isso? Tá só com elementos fáceis de tradução, porque a gente tem aqui a presença do pronome demonstrativo, com o verbo to be, tá fácil, que é o isso é o quê? Aí aqui temos uma negativa, então é isso não é, porque a negativa vem sempre depois do verbo, então this is not, isso não é, who we are. E a gente sabe que esse who significa o quê? Quem, faz referência, né, a quem, quando ele tá como sujeito, então isso não é quem nós somos. E isso, and this is not okay, e isso não é ok, não é legal. O que que não é legal? Você usar, né, as roupas da cultura de certas pessoas, certos lugares, como uma costume, uma fantasia. Né? Isso acontece muito em Halloween, em outras situações que isso pode acontecer, não no sentido de que está ok, mas que acontece. Então, isso é uma questão de... Vamos lá. O que que... Essa interação dos elementos verbais e não verbais faz referência, então, ao ato de eles segurarem essa imagem com a tal da custom, que não é uma custom, e sim a cultura deles. Então, eles estão falando que estão fazendo o que com eles? Discriminando, banindo, julgando, desvalorizando ou estereotipando. Bem... Eu acho que tá fácil. Vamos começar de cima para baixo, de baixo para cima. Desvalorizar costumes de algumas sociedades. Primeiro de tudo, não estamos falando de costumes. A palavra costume está aqui justamente para te enganar. É um distrator para fazer você achar que porque tem a palavra custom aqui, você vai marcar essa, mas não é. E a palavra desvalorizar ainda chama atenção, né? Porque ali parece que eles estão sendo desvalorizados, mas não é. A desvalorização de costumes de algumas sociedades. Até porque a gente não fala de costumes, sim de... Né? Ali a palavra custom é fantasia. Julgar padrões de beleza de diversas etnias. Então, ali não temos a ideia de julgamento e muito menos de padrão de beleza. Apesar das imagens, não, ali não, a ideia não é falar de padrão de beleza. Ali tem várias etnias, mas não estamos julgando padrões de beleza. Até pelo texto a gente sabe disso. Banir imigrantes de determinadas origens, muito menos essa ideia, ninguém está banindo. Ali o tipo de texto não fala sobre banir, e apesar da palavra imigrante chamar atenção aqui, porque se trata aqui de pessoas de outros países, num pôster de divulgação de campanha, provavelmente lá dos Estados Unidos, mas não, a gente não está banindo ninguém aqui não. Uma letra B, discriminando hábitos de grupos minoritários. Bem... Também não temos a ideia de discriminar aqui nenhum hábito, porque a questão de vestimenta, da cultura, apesar de ser um hábito deles, cada um tem a sua cultura e tem os seus hábitos, não há uma discriminação disso, desses grupos minoritários. O que que está acontecendo ali é exatamente a ideia de quê? De estereotipar povos de certas culturas, transformando eles aí numa fantasia, onde isso não é... Ok, como eles mesmos comentam aqui. Então, a ideia aí é estereotipar, que é uma coisa que acontece muito, mas é uma coisa que é negativa, não se deve estereotipar, né? No mundo ideal, não existiria estereótipos, apesar de que em algumas searas isso até faz um pouco de sentido, mas não neste caso aqui, a gente está falando de cultura, a gente está falando de vestimentas de uma cultura, e não é legal se vestir assim, quando você não faz parte dessa cultura, como uma forma de fantasia para um evento, um Halloween da vida, porque isso não faz o menor sentido, beleza? Então, nessa questão 2, a gente também trabalhou com elementos fáceis. Dois pôsteres de campanha, então vamos lá para a nossa próxima atividade,
de texto, que também caiu no Enem, que é esse aí, onde a gente tem agora nenhum tipo de quê? Nenhum tipo de linguagem não verbal. Então, é somente texto. Antes de lermos o texto, vamos lá. Na questão 3, ao discutir sobre a influência de animais de estimação no bem-estar do ser humano, a autora, a fim de fortalecer seus argumentos, utiliza palavras e expressões como research, a growing number of research e several studies, com o objetivo de. Então, perceba que aqui é uma questão que até tu usaria lá o scanning, que é aquela técnica de leitura, onde você procura algo específico. E aqui ele foi específico, sim, porque ele te dá a palavra research, growing number of research e several studies, que está lá no texto, que você procuraria ele lá no texto, porque essas três palavras têm o objetivo de quê? Para isso, lembrando que é um texto sobre a influência de animais de estimação no bem-estar do ser humano, e essa autora, para fortalecer seus argumentos, utiliza essas expressões. E aí, claro, eu acredito assim que se você é uma pessoa, né, de alguma forma que tem ali um certo conhecimento, imagina que quando você usa essas expressões em um texto, você tem o objetivo de. Aí você tem que as alternativas. Bem, tem gente que consegue responder essa sem ter muita leitura no texto, por uma questão de conhecimento de mundo. Mas vamos lá. Mostrar que animais de estimação ajudam na cura de doenças como alergia e asma. Alergias e asma. Essa aqui, você poderia até retirar ela ou não, caso você tivesse essa informação. Será que os cachorros, eles ajudam na cura? Será que existe cura para alergia e asma? Ah, isso é uma questão de conhecimento de mundo. Convencer sobre os benefícios da adoção de animais de estimação para a saúde, né? Conversar sobre os benefícios da adoção de animais de estimação para a saúde, de forma geral. Então, aqui não fala que vai curar em nada, de forma geral. Mas na próxima, eu tenho aqui explicar como o contato com animais de estimação pode prevenir ataques cardíacos. Então, aqui a gente tem a palavra ataque cardíaco, que deve estar lá no texto. Será que explica? Isso, vamos lá. Esclarece aí sobre o modo como os idosos devem se relacionar com animais de estimação. Fornecer dados sobre os impactos de animais de estimação nas relações amorosas. Bem, eu queria fazer uns comentários, mas eu vou deixar para fazer esses comentários depois da nossa leitura do texto. Vamos lá para a leitura. Leitura é bom, né? Eita, o cebolinho bateu aqui. O cebolinho não, o cebolinha bateu aqui com uma loucura. Temos um título. E esse título ele fala o seguinte: Five ways pets can improve your health. E é exatamente isso aqui, ó. Cinco modos dos quais os pets podem melhorar a sua saúde. Vamos lá. Daí você percebe que aquela questão ali de você olhar para algumas informações que vai além, vão além aí das palavras. Perceba no seu texto que você tem algumas palavras em negrito. Essas palavras que estão em negrito, elas podem ser importantes por algum motivo. Então temos aqui palavras em negrito, temos aqui logo em seguida essa palavra que está em negrito, dois pontos. Então aqui ele fala sobre o quê? Allergy fighters. Então eu consigo ver que ele vai falar aqui sobre o quê? Que combate a alergia. Eu consigo ver a palavra alergia. Fighter, para quem lembra, fighter vem do verbo fight, que é lutar. Então, quando você tem esse er ao fim de algumas palavras, nem sempre tem significado, mas sempre é a pessoa que faz algo, né? Teach, por exemplo, não é ensinar. Se você coloca o er no final, fica a pessoa que ensina, o teacher, o professor. Nem sempre esse er vai ter significado, só para deixar claro, mas aqui vai ter também. Então, a pessoa que combate a alergia, algo que combate a alergia. Logo aqui você tem mais uma situação que é o date magnets, que é o quê? Questão de magnetismo de date. Esse date não é de data. Todo mundo deve saber, né, nos dias atuais, que sabe que date também tem a ver com o quê? Com encontro, com encontrar alguém, com, né, namorado, namorada e essas coisas.
Então, Date Magnets, e aqui você vai ter as informações sobre essa questão de relacionamento. Dogs for the aged. Aí, cachorros para o quê? Para quem não sabe, essa palavra aged vem o quê? Age é a idade, né? Quando você fala de aged, você está falando de pessoas mais velhas, os famosos idosos, os elderly people. Logo mais para cá, tu tem mais uma informação em negrito, onde fala sobre good for mind and soul. Para quem não sabe, é bom para o quê? Mente e soul, para quem não sabe, é alma. É bom para a mente e para a alma. E para finalizar, aqui você tem good for the heart. Ou seja, bom para o coração. Essa parte aqui que está em negrito, né? Fala de ataque cardíaco. E aí você lembra que lá nas alternativas eu vi muita coisa bem específica. Só tem uma alternativa aqui, da A, da B e da E, que não fala de algo específico. Todas elas falam de coisas específicas que estão justamente nessa parte aqui, que está em negrito, tem os dois pontos, e começa um textinho, um pequeno texto sobre essa parte. Então vai falar sobre bom para o coração, bom para a mente e para a alma, bom para pessoas mais idosas, questão lá de ser... essa conexão com pessoas, para namoro, os cachorros também ajudam isso, acredita? E também combatentes de alergia. Tudo isso foi falado aqui nas alternativas. Olha só, aqui, ajuda na cura de doenças como alergia e asma. Já está naquela parte de alergia. Na B, ela não foi específica, ela fala sobre benefícios para a saúde. Não foi específico, e falou de saúde de forma geral. E tudo que está aqui em negrito fala de saúde. A única coisa que está um pouquinho longe dessa seara, a questão aqui do namoro, né? É a única coisa que está. Porque até para os mais velhos, isso também é bom para a saúde, porque os mais velhos têm a saúde mais fraca. Então, a gente tem aqui explicar como o contato com os animais de estimação pode prevenir ataques cardíacos, a parte lá do ataque cardíaco. Aqui na E, esclarecer sobre o modo, aquela parte com os idosos. E aqui, fornecer dados sobre os impactos de animais de estimação em relações amorosas, também naquela parte dos date magnets. Tá vendo que cada alternativa vai falar sobre justamente o que aparece aqui, mas só uma alternativa, ela, ao usar essas expressões que a gente tá vendo aqui, só uma alternativa ao usar essas expressões que vai falar, né, qual era o objetivo dela ao discutir sobre a influência de animais de estimação. Bem, eu acho que está muito claro aqui, até antes da leitura eu já consigo ter uma ideia do que pode ser a minha resposta. Mas a gente vai fazer a leitura assim, não sei se você também já está pegando aí a ideia da resposta, mas a gente vai fazer a leitura. Bora lá! Como eu disse já, o título, 5 modos que os seus pets podem melhorar a sua saúde. Lá nas alternativas tem a letra E, um desses modos são comentados lá. Então vamos lá! Um animal de estimação é certamente um grande amigo. A pet certainly a great friend. After a difficult day, depois de um dia difícil, pet owners quite literally feel the love. Ou seja, os donos de pet podem literalmente sentir o amor. In fact, na verdade, for nearly 25 years, por aproximadamente 25 anos, research, já vimos aqui a primeira palavra, research has shown that living with pets provides certain health benefits. Então, em aproximadamente 25 anos, as pesquisas têm mostrado que morar com animais de estimação... como é que eu posso... Já até esqueci esse verbo em português. Dá para você aí, pronto, vou usar um genérico. Dá para você aí, certamente, benefícios de saúde. Pets help lower blood pressure and lessen anxiety. Olha aí, os pets, eles vão o quê? Ajudar você a diminuir a pressão sanguínea e diminuir a ansiedade, anxiety. They boost our immunity. Eles vão melhorar, né, a nossa immunity, que é a nossa imunidade. They can even help you get dates. Eles até podem te ajudar a conseguir dates, que são esses encontros, né? Pessoas, namorados, namoradas, enfim. Allergy fighters. Aí já começa aqui a falar sobre essa questão dos combatentes que combatem a alergia. A growing number of studies. Olha aqui a outra palavrinha que a gente estava procurando. Growing number of research.
studies, perdão, agora aqui é studies, um crescente número de estudos tem sugerido, have suggested, that kids growing up in a home with furred animals will have less risk of allergies and asthma. Então, ele fala aqui que crianças que sugeriram, esse crescente número de pesquisas sugeriram que as crianças que cresceram em lugares com animais peludos também terão menos risco de alergias e asma. Então, perceba que menos risco de alergia e asma não significa que eles vão ser a cura. Então, eles não são a cura da alergia e da asma, tá, gente? Até porque não tem cura aí, pelo menos que eu saiba. Date magnets. Os cachorros, eles são ótimos para fazer conexões amorosas. Dogs are great for making love connections. Forget the internet matchmaking. Dogs are natural conversation starter. Ou seja, esquece aí o match da internet e o cachorro é um iniciador de conversa natural. Dogs for the aged. Dogs para as pessoas, né? Os cachorros para as pessoas mais velhas. Walking a dog or just caring for a pet. Andar com o cachorro apenas dar carinho para um animal de estimação. Para pessoas mais velhas, who are able can provide exercise and companionship. Então, para pessoas mais velhas que são capazes, né, de cuidar de um animal de estimação, pode promover aí exercícios e companhia. Good for mind and soul. Ah, good for mind and soul está sendo repetido aqui duas vezes. É, aí eu vou para o outro lado logo, tá? Porque isso aqui é a mesma coisa que está aqui, então vou para cá. Bom para mente e para alma. Like an enjoyable activity, playing with a dog can elevate levels of serotonin and dopamine. O que fala aqui? Como uma atividade bacana, que você curte, brincar com o animal pode elevar os seus níveis aí de serotonina e dopamina. Nerve transmitters that are known that to have pleasurable and calming properties. São esses nervos transmissores que são conhecidos por ter essas propriedades calmantes e de prazer. Good for the heart, bom para o coração, então, heart attack, ataque cardíaco, pacientes com o quê? Com ataque cardíaco, já tiveram, né? Ataque cardíaco, who have pets, que têm animais de estimação, survive longer than those without, according to several studies, e o nosso último aqui, que é o several studies. Então, ele fala aí que pacientes que têm esse problema de ataque cardíaco, de coração, podem sobreviver, aliás, viver, né, mais tempo do que aqueles que não têm um animal de estimação de acordo aí com um grande número de estudos. Então, o que ela faz aqui o tempo inteiro? O que essa autora ela fala o tempo inteiro ao usar as expressões como pesquisa, crescente número de pesquisa e diversos estudos? Ela quer te convencer. É isso, letra B, ela quer te convencer, porque quando ela fala sobre apontamentos de estudo de algo, de uma situação, ela está te convencendo, ela não está te dando a opinião dela, ela está falando que tem pesquisas sobre isso, que mostram como é importante ter um animal de estimação. Então, obviamente, a letra B, convencer sobre os benefícios da adoção de animais de estimação para a saúde. Nada aqui é tão específico, não está falando exatamente ali daqueles pontos que foi comentado aqui, esses negritos. Todos esses que estão em negrito foram mostrados aqui, mas nenhum é sobre aquilo de forma específica, e sim de uma forma geral, que é convencer sobre os benefícios. Eles trazem diversos benefícios, mas nenhum deles é na cura, nenhum deles é explicar como o contato com animais de estimação pode prevenir ataques cardíacos. Eles não explicam, não tem assim uma explicação, mas aí se promove, né, coisas boas como serotonina, dopamina, a chance de você ter é bem menor, então vai sendo uma coisa, uma vai puxando a outra. Então, gente, não é nada específico, e sim, né, de uma forma geral, apesar de que a questão foi uma questão que te deu palavras específicas, a resposta é, na verdade, sobre algo geral em relação à saúde e não algo específico. Vamos lá para a nossa última questão. Fiquei pouco tempo com essa questão aqui, que é um poema. Esse poema da poetisa Kamala Das, que também caiu no Enem essa questão, como muitos escritores indianos escrevem suas obras em inglês, apesar de essa não ser sua primeira língua, nesses versos ela. Então, a gente sabe que é uma poetisa indiana e que muitos indianos, como ela, escrevem as suas obras em inglês, por ser a língua universal. E apesar de essa não ser a sua primeira língua, pelo fato dela ser indiana, nesses versos lá no seu poema,
Ela diz o quê? Ela usa a língua inglesa como efeito humorístico? Ela usa o inglês para ser engraçada? Ela recorre às vozes de vários escritores ingleses? Ela adverte sobre o uso distorcido da língua inglesa? Ela demonstra consciência de sua identidade linguística? Ou ela reconhece a incompreensão da sua maneira de falar inglês? Bora lá. Quando ela fala assim, "Don't write in English, they said." Não escreva em inglês, eles disseram. English is not your mother tongue. Inglês não é sua língua materna. The language I speak, a língua que eu falo, becomes mine, se torna minha. Its distortions, its queerness, suas distorções, suas esquisitices. All mine, mine alone. Toda minha, só minha. It is half in English, é metade inglês. Half Indian, metade indiano. Funny perhaps, talvez engraçado. But it is honest. But it is honest, mas é honesto. It is as human as I am human. É tão humano quanto eu sou humana. It voices my joys, my longings, my hopes. Dá voz aí as minhas alegrias, minhas esperanças e meus anseios. Antes de esperanças vem a palavra anseios. Tá? Então, claro que eu traduzi aqui, né? Traduzi todo o texto, né? Porque a gente também teve aí que temos menos de 2 minutos para finalizar essa aula. Mas, de qualquer forma, veja bem, uma poetisa que ela escreve em inglês assim como os outros. Vamos tentar interpretar até assim. Tá? E ela, por ser uma poetisa, né? Uma pessoa que sabe, né, escrever, usa, né, todo o seu universo de poema e poesia para isso. Então, ela é uma pessoa que tenho certeza que ela sabe do que ela está fazendo. E ela não deve usar o inglês como efeito humorístico, como a gente percebeu ali. Ela usou a palavra funny aqui, que é engraçado, mas ela disse assim, pode ser engraçado. Talvez seja engraçado, mas é honesto. É honesto porque a minha língua materna não é inglês, e sim indiano. Eu uso inglês, mas eu sei que pode ser engraçado para algumas pessoas, ainda mais um indiano que sofre, tem muita discriminação com ele em relação ao inglês. Aí a gente tem aqui sobre, então essa A não é, ela não está recorrendo como efeito, não usa inglês como efeito humorístico, ela recorre a vozes de vários escritores ingleses, também em nenhum momento a gente viu ali alguma coisa sobre escritores ingleses, não, tem nada a ver com isso. Adverte sobre o uso distorcido da língua inglesa, a gente aparece a palavra distorcido ali, mas ela não está advertindo nada, ela está falando assim, ó, que a língua que eu falo se torna minha. Se eu falo, ela se torna minha. As suas distorções e suas estranhezas. Então, a palavra distorção aparece aqui, mas não nesse contexto de adverter sobre o uso distorcido da língua inglesa. Ela não tá fazendo nada disso. Letra D, demonstrando aí a consciência de sua identidade linguística. É exatamente isso que ela faz durante o poema todo. Ela está demonstrando a consciência de sua identidade linguística ao falar que pode ser estranho, porque eles falam que não falam, não escrevem inglês, eles disseram, inglês não é sua língua materna, mas a língua que eu falo se torna minha, suas distorções, suas estranhezas, toda minha. É metade inglês, metade indiano, talvez engraçado, né? Mas é honesto, é como eu sou humano, é humano como eu sou humana. Ou seja, ela tem completa noção da consciência, ela tem essa consciência da sua identidade linguística, que ela é indiana, que a sua língua materna não é inglês, ela tem noção disso. E a letra D. E ela não reconhece a incompreensão na sua maneira de falar inglês. Não tem um momento ela está reconhecendo ali. Então, a letra D, disparadíssima. É isso, gente. Finalizamos aqui as nossas questões. Não terminamos por aqui, porque na sua seu momento de atividade, vai ser agora a sua vez de fazer questões. É, você vai fazer questões do Enem lá na nossa aula 46.2, so, vejo vocês lá. Bye!